Olha, essa questão de concurso. Em uma escola serão escolhidos cinco jogadores de xadrez para compor uma equipe que participará de um campeonato entre colégios. No período da manhã há seis jogadores, olha só, e no período da noite há oito jogadores. Todos esses jogadores desejam e têm condições para participar desse campeonato. Do período da manhã serão selecionados dois jogadores, enquanto do período da noite cederá três para essa equipe. O número de equipes que pode ser formada é quanto? Bom, você já deve ter percebido que esse é um exercício de análise combinatória. Né? E como eu vou formar times, a ordem não importa, então eu uso combinação. Então, só no período da manhã né, são seis jogadores. De seis jogadores, eu vou escolher dois ó, dois e aí eu vou multiplicar pela combinação de oito jogadores. Desses oito, eu vou escolher três, que é no período da noite. E como que você resolve combinação? Vem comigo. Ó. O primeiro jogador pode escolher de 6 maneiras, o segundo de 5. Como a ordem não importa, eu divido por 2 vezes 1. Um. Aqui, o primeiro jogador vai escolher de 8 maneiras, o segundo de 7, o terceiro de 6, sempre uma possibilidade a menos. E aí eu vou dividir por 3 fatorial, que é 3 vezes 2 vezes 1, um, também porque a ordem não importa. Tá? Vamos simplificar essa brincadeira aqui. 3 vezes 2 vai dar 6, certo? E 6 dividido por 2 vai dar 3. Então, só aqui eu tenho 15 e 8 vezes 7. Né? Se fosse 7 vezes 7 daria 49. Então, vai dar 56 aqui. Então, é 15 vezes 56. Vamos fazer comigo aqui? Ó, 56 vezes 15? Vamos fazer essa continha de vezes aqui? 6 vezes 5 vai dar 30. Sobe 3 aqui. 5 vezes 5, 25. Fica 28, com o que subiu. 1 vezes 6, 6. 1 vezes 5, 5. Então, aqui 0, 4, sobe 1, 5, 8. 840. Essa é a nossa resposta, gabarito, letra A. Bacana, né?